Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Seja muito bem-vindo a mais um episódio da nova temporada do JusCast, o podcast do Jus em Dion. E se por acaso você está caindo agora de paraquedas no nosso podcast e ainda não é inscrito no nosso canal, não se esquece de se inscrever, ativar o sininho para receber as notificações e também deixar seu like, que isso ajuda muito o nosso trabalho, ajuda muito o nosso podcast. E também não esquece de se inscrever no nosso canal de cortes, que está em algum canto aqui na nossa descrição. E como você sabe, o JusCast é um podcast para nós conversarmos com pessoas interessantes sobre temas relevantes, sobre temas interessantes. E hoje eu estou tendo a grande honra de receber aqui nos estúdios Jus 21 em Recife o doutor Patrick Marinho, delegado de polícia aqui em Pernambuco, delegado da cidade de Bezerros em Pernambuco. Ah, Giovanni, onde é que fica Bezerros? Para a galera aí que não conhece Pernambuco, você saindo de Recife, indo em direção ao interior, indo em direção a Caruaru, onde tem um dos maiores São João do mundo, você vai passar Gravatá, depois de Gravatá, já é a cidade de Bezerros, que ali é uns, sei lá, 30, 40 quilômetros antes de Caruaru. Patrick, seja muito bem-vindo, obrigado por estar aqui e dê a referência certa, né? Bezerra é uns 30, 40 quilômetros de Caruaru, né? Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Não sei que horário estão vendo esse podcast. Exatamente, Bezerros fica 20 quilômetros, 25 quilômetros de Caruaru, bem pertinho. Você passa ali em Bezerros, chega naquelas lombadas que tem umas barracas de biscoito, dá mais 10 minutinhos você chega em Caruaru, do lado de Caruaru. Famosa encruzilhada de São João ali onde vem. Encruzilhada de São João, exatamente. Tem muito carro, domingo ali é bem movimentado. Acho que quem frequenta aí esse BR-232 indo voltando ali percebe que ali encruzilhada é bem movimentada de domingo. Rapaz, dia de domingo, às vezes eu tô voltando no interior, eu vejo uns cabas de bicicleta ali, eu fico pensando o que é que motiva um caba sair às vezes de Gravatá, de Pombos e vai-se embora de bicicleta naquela BR. E antes, né? A gente vê muito bicicleta ali, ciclistas, grupo de ciclistas, né? Ali de São Caetano, em diante, até onde a força, a vontade de deixar, né? Eles vão andando. Sabe, essa vontade eu nunca tive. Também, nunca tive não. Admiro, mas nunca tive não. Meu patrão, e você é baiano de nascença? Nasceu aonde? Eu nasci em Itabuna, na Bahia. Lá no sul da Bahia, do lado de Ilhéus. Morei muitos anos em Itabuna, na fase criança. Depois nós fomos para Salvador. E aí comecei a perambular, né? Meu pai era transferido, a família acompanhava, né? Meu pai se aposentou aqui na CELP, não. Na época das privatizações, que aqueles grupos compraram. Então, era demandar. Meu pai era mandado para um canto, a gente ia. Mandava para outro, a gente ia, né? Então, a gente morou em muita cidade. Petrolina, Juazeiro, João Pessoa, Recife, agora. Agora não, tempo. Salvador, enfim. A gente seguia o patriarca e assim foi. Até chegar em Recife em 2002, 2003, não me recordo muito bem. E desde então, estou aqui. E você fez sua faculdade de Direito aqui em Recife? Fiz na Unicap aqui em Recife. Formei na Unicap. Formou em qual ano? Formei em 2012.2, ou foi .1, foi em 2012. Ainda pegou o falecido Armando da Costa Carvalho, ali, dando introdução ali, o pessoal da MPB Unicap fazendo aquele peguei, movie. Peguei, ali já tá nos finalmente ali. Né? Tempos áureos ali, né, tempo bom ali. Da Católica. E você, como foi que você virou delegado de polícia? Você sempre quis ser polícia ou você era daquele concurseiro que fazia o que aparecia? Como era? Conta um pouquinho essa história pra gente. Professor, me permite chamar assim, né, que a gente tem essa relação. Eu vou ser bem sincero, assim, até eu acho que a maioria também das pessoas, até o sétimo, oitavo período ali, a gente estava meio que perdido ali, né? Fazia um curso que eu achava interessante, que é direito. Antes eu tinha feito e trancado, né? Economia na Paraíba, que eu passei na Federal, fui morar lá, mas vi que não tinha relação nenhuma comigo, tranquei e voltei para Recife. E passei no Unicap e fui dar início no curso de direito, né? Vamos dizer que até o sexto, sabe, um período assim, eu tava não levando com a barriga, como a gente fala, né? Porque a barriga é muito, muito alheio, né? Mas não tinha aquela identificação, né? Mas foi a partir do oitavo período, assim, que viu aquele despertar pra vida, né? Que eu tinha certeza, uma certeza eu tinha. Eu admiro os colegas advogados, eu tinha muito, frequento muito a delegacia, tenho uns amigos advogados, mas eu sabia que eu não queria ser, não queria advogar, né? Não gostava da advocacia, do trabalho em si, no sentido, né? Ter que ir para fora, despachar, não gostava dessa coisa. Apesar que, né, a gente faz até isso como delegado. Então,
a carreira policial, sempre gostei, sempre admirei a carreira policial. Independente de ser delegado ou não, a carreira policial, até porque naquele momento a gente não sabia diferenciação, né? Delegado, escrivão, a gente sabe tudo polícia, como é na vida real. Então, assim, a partir do oitavo no período, assim, foi quando eu acordei, eu decidi, vou estudar para ser polícia. Me formei, lembro até como hoje, que me formei bacharel em direito, mas não ficou faltando aquele negócio que a OAB traz, né? Como se Porque fosse para fechar um fechar ciclo, o né? ciclo, exatamente. Eu passei, beleza, bacharel, mas eu falei, tenho que fazer o OAB. Até não fiz de primeira, assim que terminei, não fiz. Eu acho que demorei uns 6 meses para fazer. E foi essa, fechar o ciclo. Quero fazer a OAB para poder fechar o ciclo e daí em diante correr atrás do que eu quero. Fiz a OAB, passei na OAB de primeira. E aí eu vi fechar o ciclo e vi que não era aquilo, mas fechei a OAB. Tava com a carteira lá Tava garantida. lá, pronto. Então eu comecei a estudar, passei para na Polícia de Sergipe como agente em 2014, fui morar lá, fiz curso de formação, passei um tempo e vi também que não era aquilo, retornei para Recife. E aí continuei Tu chegou estudando. a ser nomeado? Eu optei assim, sabe, nem pegar a vaga de quem queria, né? Entendi. Já dei entrada para ser, acho que se eu não me engano, eu coloquei para ser o final da lista. Já para se um porventura chamasse, eu nem ir, né? E voltei, continuei estudando e aí comecei a saga dos concursos de delegados, né? Fiz diversos concursos, passei em diversos concursos. Você lembra de cabeça assim? Meu primeiro concurso foi Tocantins. 2015, eu acho. Eu acho que foi. Tocantins. Depois de Tocantins eu fui para Piauí. Tocantins eu entrei por uma questão, um ponto. Piauí era regionalizado. Então a área que eu escolhi foi a área que minha nota não entrava, mas eu entraria nas outras. Aí do Piauí eu fui pro Ceará. Já tava com nível bom de estudo. No Ceará levei uma lapada. Foi até bom. Mas por questões da prova em si, né? Não me atentei às provas de comando, né? Segundo isso, segundo aquilo, e a gente já foi achando E que. concurso de polícia é muito uma maturidade, né? Você vai apanhando e ganhando maturidade. Depois do Ceará, eu fiz Mato Grosso do Sul, aí passei, aí Pernambuco passei, aí passei na Polícia Federal também, que já foi em 2018, a Polícia Federal, já estava já no curso de Você formação. passou em Pernambuco no concurso 2016, 16. que foi aquele que só entrou em 18, Foi, né? só em 2018. Nesse tempo teve a Federal e teve Mato Grosso do Sul, que eu tinha feito também, na mesma época de Pernambuco. Tudo para delegado. Tudo para delegado. Aí fui chamado para Mato Grosso do Sul, passei na segunda fase, fui chamado para as fases médicas, enfim. Só que como eu já estava em Pernambuco, querendo ou não, moro aqui, minha família daqui, eu deixei de lado o Mato Grosso do Sul. Em 2016 a gente teve o concurso aqui, 2018, fevereiro, se eu não me engano, antes do carnaval, que entrou em efetivo exercício em Pernambuco. E aí você parou com Pernambuco, você sentiu realizado? Parei, né? Assim, até porque hoje em dia eu admiro muito os concurseiros, assim, é tanta mudança, tanta coisa que aconteceu nesse pouco tempo aí, tanta. Desvio de caminho aí que a gente nem. A gente estuda a vida inteira uma coisa e ocorrem coisas que a gente nem imagina de onde tira. Eu admiro muito os concurseiros hoje em dia, porque tá complicado, tá difícil. É Então, porque, passei. na verdade, eu acho que é um momento de ciclo. Você está naquele ciclo de concurso, conseguiu a aprovação e alguns escolheu o que você queria, né? E aí fechou esse ciclo. Para o pessoal que não entendeu, é porque, porra, ele passou em 2016, só entrou em 2018. É porque concurso de polícia que não tem uma treta não é concurso de polícia, né? Exatamente. Aí teve um problema no psicotécnico aqui, atrasou o curso de formação e tal. E aí, quando você entrou na Polícia de Pernambuco em 2018, fez o curso de formação, foi nomeado, você começou em qual delegacia? Você começou aqui em Recife, interior, como foi? Conta Não, aí eu pra gente. sempre fui da área da. Pernambuco é dividido em áreas, né? Área integrada de segurança, AIS. AIS 1, 2, 3, 4, até lá no sertão. Eu entrei na AIS 14, que é a área de Caruaru, que é a segunda mais importante. Depois da região depois da metropolitana. Metropolitana, assim, números estatísticos é pau-pau. Então, sempre entrei na AIS 14, comecei em Panelas. De Panelas, eu fui para São Joaquim do Monte. De São Joaquim, eu fui para Bonito. E de Bonito, eu fui para Bizeiros. Aí, foi Bizeiros, fez 3 anos agora que eu estou em Bizeiros. Entrei em Bizeiros em 21, 22, 23, 24. 21, junho de 21, vai fazer 3 anos agora. E estou lá desde então. Nesse tempo, assim, voltando um pouquinho para o seu tempo de preparação, certo? Vamos falar um pouco da época que você estava estudando, viajando o país todo, a gente sabe a dificuldade que não é só
estudar, é grana para passagem, é hotel, é logística, é uma série de coisas. Qual a coisa que você achou mais complexo? Você deve ter passado o quê? Uns 4 anos nessa história, bate na trave, passa. O que é que você achou mais complexo na sua época de concurseiro, assim? Que você achou que seria, foi sua maior dificuldade? E qual você achou que foi seu maior mérito enquanto concurseiro? Professor, eu vou dizer, inclusive, coincidentemente, eu estava pensando isso. Antes de vir para cá, né? Tem muita gente querendo estudar, passar, então, enfim. Que aquele que pode estudar é privilegiado, né? Eu tive esse privilégio, que isso é um privilégio, realmente, né? De ter, não precisar trabalhar, né? Meu pai falou, estude, meu pai e minha mãe, estude. E eu estudei, né? Assim, não precisava trabalhar, meu pai bancava os gastos. E tem um outro lado também, os gastos de quem estuda, quem não tem filho, quem tem aquela estrutura. Se você está estudando, você está tendo gastos. Meu pai tinha gastos de passagem, caríssimas passagens, hotel. Mas os gastos eram esses, porque literalmente eu estudava domingo a domingo. Então, assim, eu acho que depois que eu coloquei na cabeça que eu queria, o mérito foi internalizar aquilo. Usar adversidades que aconteciam, acho que acontece, a pessoa quer sair, a pessoa nova, amigo, todo mundo certo. Todo final de semana tem um chamando pra tomar uma, né? Tem. Só que chega um momento, acho que muitos concurseiros aí passam por isso, que você nega tanto que os amigos desistem, que já sabem, não adianta chamar, deixa ele estudando, né? Então, assim, era uma coisa regrada. Eu saía, eu lembro que eu saía pra, sei lá, uma festa específica. Novembro, outubro, tinha uma festa aqui e tal, não sei o que, na praia, eu ia para aquela festa. Então era domingo para domingo, assim. A questão de mérito foi, eu acho, internalizar isso, né? As faltas viraram preenchimento, né? Na minha vida, assim. O que faltou de... E você estudava muitas horas por dia? Porque tem aquela eterna dicotomia. Ah, se eu não estudar 8 horas por dia, eu não passo. Tem gente que diz, se estudar 8 horas por dia, não tem. Você estudava quantas horas por dia? Ou não tinha isso? Não, certo? Assim, eu tinha uma referência, tá? Mas se eu não chegasse, eu não tinha problema nenhum. Eu converso muito com alguns colegas. Muita gente procura também no Instagram, manda mensagem, perguntando. Até quando posso, eu respondo, né? Aproveita aí na pós-produção, já bota o Instagram do Patrick, é Patrick Marinho, arroba, não é isso? Isso, Patrick Marinho. Patrick Marinho, sigam lá o doutor Patrick. Sim, mas conta aí você. E assim, eu ajudo quando posso, né? Até porque eu não sou professor, não sei, eu dou uma luz. Que o que eu fazia? Por exemplo, meus estudos, eu era um cara que estudava, acordava de manhã, estudava normal. Eu não lutava contra o sono. Desse o sono, eu ia dormir. Se fosse de noite, fosse tarde, eu ia dormir. Nem que fosse aquele cochilo de 40 minutos, agora eu não estava com sono, porque quando eu estava com sono, eu não absorvia nada que eu estava estudando. Então, assim, eu estudava, vamos dizer assim, no mínimo era um povo que é fissurado em números, eram 4 horas. Tinha dia que dava 6, tinha dia que dava 8, tinha dia que dava 2. Tinha dia que eu não estudava por apostila, por livro, por o que fosse, eu fazia questão. Tinha dia que eu não fazia nada. Mas esse era o mínimo, logicamente, né? O dia que a porventura não fizesse nada era um. Era uma exceção. Uma exceção. Ponto fora da curva. Fora da exceção. Mas assim, eu não tinha uma regra, não existe uma regra. A regra é você estudar. Você tá cansado, tá com sono, não adianta você estudar aquilo daquele jeito, você não vai internalizar aquele conteúdo. Vai fazer uma questão. Eu ia fazer questão, 1, 2 horas de questão, revisava por questões alguns conteúdos e ficava tranquilo naquele dia, né? Mas os dias que eu não estudei, logicamente, eram exceções, né? Eu acho interessante você dizer isso, que não vai brigar com sono, porque tem gente que meio que se pune porque acha que se não terminar o dia morto e exausto, o dia não serviu, né? E, na verdade, o que importa é o que você retém. Eu, particularmente, se eu estudar mais de 2 horas, eu estudo todos os dias, mas se eu passar mais de 2 horas por dia estudando, não serve. É como se eu estivesse jogando meu tempo de vida fora, não consigo reter. Exatamente. E eu acho interessante você dizer isso. E Patrick, você falou uma coisa que muito concurseiro também fala, que é estudar por questão, revisar através de questões. Quem não faz questão está morto em concurso de polícia, né? Exatamente. Eu lembro que, naquele site lá que todo mundo conhece... Questão do concurso aí? Eu lembro que eu tinha... É porque eu lembro que minha conta, ela tinha apagou alguma coisa e perdeu os números, né? Mas eu acho que eu tinha mais de 30 mil questões ali. Respondendo. Fácil, assim. Fácil mesmo. Assim. No nível de estudo, eu lembro até hoje, que eu sou meio agoniado, assim, sabe? Eu sou bem imperativo, enfim. Que eu li as questões, assim, bicho, era um nível que
Eu nem lia, às vezes eu nem lia o comando da questão. Só em ler as alternativas, assim, eu já sabia qual era o certo e qual era o errado. Lógico, eu estava estudando já há um tempo, já estava com resolução absurda de questões, enfim. Isso vem com o tempo, a maturidade de estudo, né? Lá você vai, pô, primeiro, de primeiro eu cheguei na trava, pô, peraí. De primeira já fui bem, o cara acha que é fácil. Aí, opa, fui bem também, veio uma lapada, o cara, peraí, tem coisa errada. Aí direciona e continua, e uma hora vai, é constância. Né? E legal que você aprendeu com as lapadas, né? Porque às vezes o cara faz um concurso, por exemplo, teve gente que fez esse concurso agora do Pernambuco, foi o primeiro concurso da vida, não passou, ficou fora das águas. Meu mundo ruiu, cantando aquela música do Maísa, meu mundo ruiu, não deu certo. Pô, o cara fez o primeiro e não deu certo, ao invés de entender que é uma construção, né? E quando você faz concurso, quem viaja muito, como eu viajei, você conhece gente do Brasil inteiro, né? Fica em hotel, tem gente do Brasil inteiro lá com você. Eu não lembro onde foi, não lembro quem foi a pessoa, mas eu lembro da história em si, que esse... Nós com um sábado de noite, assim, lá embaixo no hotel, todo mundo confraternizando, antes de dormir para a prova do dia seguinte, que um rapaz me contou que tinha um amigo que ele fez ele estudava para TRF, né? Ele era para juiz federal e para Ministério Público Federal. Ele tinha reprovado na oral. Eu não sei se foi no MPF ou se foi no TRF, Juiz Federal. Ele reprovou na oral. E no outro dia, os amigos ligam, né, para dar aquele consolo. Enfim, você reprovar na oral, realmente deve ser. A lapada é mais forte, né? Você tá passou por tudo. Na fase final, só você. Fecharam a porta, né? Fecharam a porta na sua cara. Na primeira fase, é ruim, mas não se culpar, se reprovar no finalzinho, né? Botando o pé dentro, né? E esse cara contou que ele reprovou. Ligou pra ele na segunda-feira. Ó, vamos sair, vamos tomar uma cerveja, relaxar hoje e tal, conversar. Ele, não, eu tô estudando. Então, cara, assim, a mentalidade do cara, ele reprovou. O cara trabalhou e quando ele me contou isso, já tinha na conversa, 1, 2 anos. Ele já era, já. Ele contou isso, ele reprovou. Ele é promotor, procurador da República. Né? Então, ele contou pra... A história tem uma reprovação na prova oral. Então, assim, e na segunda-feira ele estava estudando. Eu fiquei aí, isso até me marcou, assim, né? Falei, pô, realmente o cara. O cara tem uma preparação psicológica absurda. Que vai. Absurdo. Ele pegou aquilo ali, eu acho que ele. Botou pra dentro e não. Não vou fechar a porta em minha cara mais, não. E foi. Então, isso é difícil hoje em dia, né? Porque tem gente que leva uma lapada dessa e demora a recuperar, né? A recuperar. Ô, Patrick, e quando você entrou na polícia, você assumiu delegacias das cidades que você falou, são cidades, como você disse, que estão ali na segunda região mais importante de Pernambuco. Para o pessoal que não conhece Pernambuco, a gente tem a região metropolitana do Recife, tem a região de Caruaru, que ela é um polo econômico enorme, tem aquela área toda do polo Texto, Santa Cruz e tal. E eu acho que o terceiro seria a região de Petrolina ali, que já faz divisa com a Bahia. Então você está numa área extremamente complexa, vamos dizer assim, para a segurança pública, com delegacias em áreas que são complexas, cortada por a BR, Bezerros é cortada pela BR-232, pessoal que vai para Salgueiro, pessoal que vai para o Sertão, vai para a Bahia, para o Ceará. E nesse seu tempo de polícia, você teve assim alguma ocorrência, você diz, porra, essa ocorrência me marcou positivamente, e alguma que você diga, essa aqui foi foda, essa aqui me marcou negativamente? São muitas ocorrências, né? A gente está até começando aqui anteriormente. A cidade que eu estou, apesar de ela, populacionalmente, ela tem 70 mil habitantes. Ela tem uma demanda semelhante a uma cidade de 110 mil habitantes, 100 mil habitantes. Né? Até pelo fluxo, né? Pelo fluxo ali. Eu tô entre Gravatá e Caruaru, né? Tô entre dois. Caruaru é uma cidade gigantesca, uma área enorme. Gravatá também, a delegacia aqui da região. A delegacia que tem mais demanda do que Bezerros é Gravatá. Que é o meu colega Elson lá, né? Então, assim, é um fluxo enorme. Você pega todos os tipos de crime. Né? Você pega de confusão. A minha vizinha me xingou porque a água do cano escorreu e quebrou. Há crimes, tráfico de droga, hoje a gente sabe que toda cidade tem tráfico de droga forte, muito roubo, BR, né? Caruaru vem, rouba, vai pra Caruaru. A gente muito sulanqueiro passando por ali. Muito sulanqueiro, já teve ocorrência de roubo de carga ali, né? Entre Bezerros e Gravatá, Caruaru e Gravatá. Muitos crimes plurilocais, né? Sim. Vem, rouba, vai. Vem, rouba, vai. Os de lá também vão roubar em Caruaru, vão roubar. Interligação ali de bandido ali, absurdo, assim. Então, a gente pega a conversa de tudo, homicídio, enfim. Esse final de semana mesmo teve um homicídio, no domingo, né? Quando sair daqui eu já vou voltar pra te dar andamento nessa situação do homicídio lá. Mas um crime que me chamou a atenção, pô, assim, que foi um trabalho muito
forte, assim, foi muito intenso, foi, se eu não me engano, no passado, um estupro de uma menina lá de Bezerros, que ela tinha 14 anos, se eu não me engano, 14 anos. Ela foi estuprada, como acontece, né, no Brasil, todo dia aí. Só que esse me marcou a atenção porque, querendo ou não, o estupro hoje em dia, a gente sabe, tudo um ato lascivo, um ato libidinoso é um estupro. Mas esse estupro foi um estupro literalmente na acepção da palavra, né? Estupro como ele foi, não sei se 40. Com violência, grave ameaça. Violência, né? Murro na menina, enfim. Que acho que foi dois, três que eu peguei na minha carreira, assim. Que, graças a Deus, tem poucos desse tipo hoje em dia, né? Até porque, em comparação, ele é bem mais traumático, né? Você pensar em violência, a pessoa leva uma violência física. Então, ele é tão traumático que a própria bandidagem recrimina o estupro, né? Esse estupro, assim, enfim, me marcou. E essa menina chegou na delegacia. Isso ocorreu o plantão, explicar rapidamente. A delegacia funciona no horário de expediente. À noite, Bezerros vira um plantão, que atende todas as delegacias da região, exceto Caruaru. Todas as delegacias ali que tem a área de Caruaru é Caruaru, que tem um próprio plantão, não atende, tem Bezerros, Camucim de São Félix, Sairé, Bonito, Riacho das Almas, Agrestina, Cupira, Lagoa dos Gatos, Barra de Guabiraba, Altinho, tudo vai para Bezerros. Quer dizer que se tem uma ocorrência lá 3 horas da manhã, a PM capturou, desce para Bezerros. Tudo para Bezerros. Bezerros fica com 20, com 15, 20 cidades. Então, essa ocorrência foi em Bezerros. Ela, a PM, a reação que teve foi ligar na polícia militar, a polícia foi atender a ocorrência e levou ela para a delegacia, né? Tem protocolos, né? Estupro, protocolo. E eu, atualmente, esses crimes... Já era no protocolo de não ser obrigatório exame de corpo de delito? Não. Quando é crime vítima de estupro, o protocolo, lógico, registro traumatológico, só que isso a gente faz tudo em Caruaru. Certo. Né? Porque, para quem não sabe, delegacia interior tem os hospitais, a gente faz o traumatológico no hospital. De violências físicas, né? Hematomas, enfim. Exame sexológico, não. A gente manda para o IML de Caruaru. Nesse caso, era um exame sexológico. Então, certo. Ia para Caruaru de qualquer jeito, né? Manda para o plantão manda para Caruaru pro IML fazer o sexológico. E o próprio IML tem um protocolo ali que ele vai pro Casem para tomar os remédios, enfim, para evitar DST. Aquelas barragens anti-AIDS, aquele negócio todo. E essa menina, e quando eu soube, eu cheguei de manhã na delegacia, eu soube da ocorrência desse estupro, né? E eu fiquei daquele jeito, né? Então eu falei, não, cadê a menina? Cadê a menina? Aí a menina chegou na delegacia de manhã. Ela chegou de virote, porque ela passou literalmente a madrugada no Casem tomando 300 milhões de antibióticos, de tudo que você imaginar, de remédio, para evitar DST. Então ela chegou de virote, cansada, virote, para quem não sabe... Virar a noite. E quando eu vi ela com um hematoma no olho, outro hematoma no olho... O cara bateu muito. Bateu. Uma marca no pescoço, esganadura dele em cima dela. E aí, né, minha primeira ação foi... E ela enjoadíssima por conta dos remédios, né? Eu falei, ó, vamos comigo agora. Botei ela na viatura, dei um saco pra ela, ela foi atrás, e disse, eu quero fazer o seu caminho. De onde você saiu, pra onde aconteceu o estupro. E ela foi comigo. Eu com mais um policial meu. Nós fomos, fizemos o caminho todo, do momento que ela saiu até o momento do estupro. Eu já cataloguei todas as câmeras possíveis de segurança ali. Fiz a ouvida dela e, em resumo, ela estava na casa dos parentes. Isso era um final de semana, domingo de noite. Saiu de casa para pegar um mototáxi. Foi para um ponto de mototáxi. Nesse ponto de mototáxi, esse cidadão, nem cidadão é, essa alma cebosa, encostou de moto e ofereceu uma carona para ela. E ela, na inocência, chovendo ainda, ela aceitou. Eu lembro que ela disse, eu perguntei, mas você não desconfiou não para onde ele ia? Como ele perguntou pra ela, você vai pra onde? Ela, eu vou pra tal canto. Aí ele, eu também vou. Aí ela confiou, montou na moto dele e foi com ele. Quando chegou na entrada de onde ela morava, ele passou direto. E ela falou, mas eu moro aqui. Ele, não, eu vou dar só a volta. Nesse tempo que ele foi dar só a volta, ele entrou em um terreno, um loteamento, lá do loteamento dela, e ela entendeu. Ficou com medo, ela pulou da moto. E tentou correr. Aí foi atrás dela, pegou ela, que foi quando aconteceu a violência física, né? Ele puxou ela, enfim, rasgou roupa, enfim, e teve a conjunção carnal. Aí no outro dia a gente investigou tudo. Chegou a autoria? Chegou, mas assim, foi muita sorte também, vou ser bem sincero, assim, foi trabalho aliado com sorte, né?
A gente pegou, eu peguei 19 câmeras. Fiz todos os rastros. Dessas 19 câmeras, nenhuma pegou a placa da moto. Caramba. A gente sofre muito com isso, né? As cidades não têm câmera de segurança. Às vezes tem que requisitar a particular. É, tem particular. Tem muitos que ajudam, tem muitos que não ajudam. Enfim, é uma problemática isso, sabe? É uma coisa que atrapalha muito ao sistema de segurança. Enfim. Mas as câmeras, uma das câmeras que a gente pegou, deu para ver muitos detalhes dele e da moto. E ele era uma pessoa de característica fácil. Ele era bem obeso, enfim, a moto. Só para você imaginar, poxa, era uma CG preta. É, já... Quantas milhões de CG preta tem rodando numa cidade? 10 mil CG preta. Não facilita em nada, né? Nada. Aí eu, meu Deus do céu. Só que aí teve a sorte que era uma moto que na época ela não era... Tinha vendido, mas não tinha muitas dela. Então já facilitou. Então a gente começou a fazer os contatos com uma pessoa aqui, uma pessoa ali, os cidadãos, os informantes, né? Perguntando quem tinha essa moto, quem não tinha, enfim. Aí começou a chegar muita informação... Mas nenhuma informação batia na descrição daquele cara. A gente tinha dele, né? E o cara tava de capacete, muito provavelmente. Tava capacete, enfim. E eu lembro que eu fiquei tão... Eu trabalho em Bizeiro, vou pra Caruaru. Eu moro em Caruaru dia de semana. Toda moto que eu via daquele modelo e cor, eu anotava a placa. Podia ser você, podia ser uma mulher dirigindo. Eu anotava a placa. Tu ficou noiado pra plotar o cara. Tu queria plotar de todo jeito. Assim, ainda tem a questão de que interior, muita gente, eu compro a moto, eu vendo pra você, que vende pra ele, que vende pra ele, já nunca vai estar no nome. Então ainda tinha essa questão. Se a gente conseguisse uma placa, podia ser que a moto tivesse o nome de um quinto, um sexto, que teria aqui atrás. Ainda tinha toda essa problemática, né? Então, indo pra Caruaru, uma mulher, uma senhorinha na moto, um filho, anotava a placa. E um dia... Um mês depois, meu policial, meu comissário, mora na cidade. Tá bom, aqui tá de boa, Beto. Aí ele... Eu tava indo pra Bizeiros, ele me ligou. Doutor, eu acabei de ver uma moto com um cara com a mesma descrição. E a descrição era característica. Não tinha... Poderia, lógico, poderia não ser, mas... Mas pra cidade mas era... já fazia um filtro de 1 milhão para 10. Né? Então, aí eu... Tenta seguir ele pra pegar a placa. Ele tentou. Só que moto, quebra-mola, o cara... Vai-se embora. Enfim, ele conseguiu. Perdeu, não conseguiu acompanhar. Mas conseguiu ver o setor que ele entrou. E só fazendo... Como é que a gente... Você pergunta, como é que ele associou que era ele? Ele falou... Primeiro, quando ele visualizou a moto igual. As características físicas iguais. E ele disse que quando esse cara passou em frente a uma escola... Tava na hora de liberar. Tava saindo. Ele já passou. A jovem saindo. Ele já reduziu a moto e passou e ficou olhando. As meninas saindo. Devagarzinho, olhando assim. Então, chamou atenção. Característica física. A mesma moto e esse comportamento. E seguiu. Não conseguiu localizar exatamente o local. Mas conseguiu a área, né? Então, cheguei, juntou. Eu fui com uma pessoa rodar em um canto. Outro, um efetivo pequeno, mas jogou para rodar em outro. Enfim, nesse vai e vem, a gente conseguiu achar a moto. Estacionada em frente a um galpão lá. Pegou a placa da moto, puxou a placa da moto. Não era o cara que estava na moto, né? As características eram diferentes. Mas a gente já tinha um norte, já tinha a moto. Quando pegou que a gente visualizou essa moto estacionada, que a gente comparou com a filmagem, a gente viu a mesma moto. Tinha uns detalhes azuis na moto, assim. Aí puxou a placa dela... Era de outra pessoa. Mas a gente já tinha essa pessoa pra ir atrás pra saber, opa, essa moto tava com quem. Né? Se as pessoas, que geralmente entram no envolvimento, ela fala, não, emprestei pra fulano. Tava com fulano, eu vendi pra fulano. Mas já tinha um norte. E nesse meio termo, a gente identificou a moto, e sabia onde essa pessoa suspeita tinha entrado. Aí usa as técnicas de investigação pra poder saber quem é essa pessoa. E quando essa pessoa saiu pra... Não vou dar detalhes aqui de como a gente chegou, claro, né? Mas quando até porque quem quiser saber tem que fazer apoio de segurança pública do juiz. Quando a gente saiu pra, e teve aquele contato físico com ele... Deu em cima. Já sabia. Eu falei, é ele. Já sabia que e era o cara, ele. O cara tentou pinotar? Não, desconfiou. Nem desconfiou. Quando a gente pegou, fez o que tinha que fazer e pegou os dados dele, enfim, e jogou pras vítimas... É ele. Inclusive, ele tá usando a mesma blusa. Aí foi em cima. Aí qualificou, representei pela prisão.
Juiz defende na hora, no caso desse. É, do dia pro outro, né? Expliquei a situação, juiz, promotor, tamo junto. Botou lá e a gente foi pra prender ele no dia seguinte. É, prendemos. Eu lembro até hoje que a gente dividiu porque a gente não tava conseguindo encontrar ele na casa dele. Ele tava rodando de moto, ele trabalhava, fazendo os corres de moto, então dificuldade de encontrar ele em casa, porque ele ia pegar ele na casa. E dado momento a gente conseguiu pegar ele em casa, eu cheguei. Primeiro minha equipe chegou, não contou nem velho o que era, mandou ele esperar, o delegado quer falar com você aqui. Eu cheguei e... Lógico, tem que ter autocontrole nessa hora, né? Tem que ter autocontrole. Tira a vontade. A vontade é da... Eu posso falar. O pior é que eu detesto bandido, mas o pior de todos é o estuprador. A vontade você já tem de chegar quebrando um paralelepípedo na cabeça. Pois é. E aí, tive autocontrole. Esse pessoal aí não achava ruim. E eu lembro que eu cheguei nele e falei pra ele, você sabe por que eu tô aqui, né? Ele branco, né? Nervoso. Não, não sei não. Qual o seu vício? Eu dei 3 tapas no ombro dele. Você sabe sim porque eu tô aqui. Aí ele desmoronou assim, né? Aí eu falei, leve pra delegacia. Aí levaram ele pra delegacia. E eu entrei na casa porque tava a mulher, a filha chorando sem entender nada. Eu fui explicar a situação. Pô, imagina o impacto pra família, né? Então, aí quando eu entrei na casa, a mulher chorando, nervosa, eu sentei ela no sofá. Senti aqui. Eu botei a filha dela nova no quarto. Fica aí. Conversei com a mulher dele. E eu mostrei as filmagens. Quem é esse aqui? Ela na hora. É ele. É meu marido. Na moto é meu marido. Aí eu... Ó, isso aqui é ele. Por que ele mostrou as filmagens? Eu tinha filmagem do estupro. Nesse meu termo, tinha 2 importunações que ele também tinha praticado. Depois do estupro? Depois do estupro. Uma antes e uma depois. Que eu também tinha filmagem. Quando a gente começou a investigar estupro, eu já sabia. Quando a gente olhou pra ele, importunação, é o mesmo cara. Mesmo cara. Mesmo modo de operar. Então, tudo, mesma moto, tudo. Aí eu tinha filmagem do estupro. Da movimentação do estupro e da importunação. A gente tinha uma filmagem. E aí, quando eu mostrei pra ela, ele. Eu expliquei, ó, isso aqui era uma mulher saindo da academia. Que quando saiu, ele chegou próximo dela pedindo uma informação e passou a mão dela. E tinha a da movimentação do estupro. E a anterior importunação era de uma menina de 13 anos saindo do estupro colégio. De vulnerável. Só que nesse caso, não tinha filmagem. Mas enfim, eu mandei pras 3 vítimas. Das 3, é ele. E a mulher não tinha o que dizer mais na hora dessa. Não, ela não sabia realmente, a mulher chorando muito, tal. E aí eu lembrei. E eu percebi a filha dele no quarto, ela chorando muito. E a filha dele, ela me lembrava a menina. Era muito parecido com a menina. Aí eu já vi aquele pensamento, eita. Ele talvez tenha mudado. Será que aconteceu com a menina? Mas naquele momento não era um momento ideal, mas eu tive, conversei com a mãe, falei com a mulher dele, ó, vá pra delegacia. Porque a gente precisa de um familiar, etc. E ela já tinha meio que entendido, tava lógico, já de choque, mas entendeu e foi. E nesse tempo eu perguntei se eu podia falar com a filha dela rapidinho. Ela falou, não, pode falar lá. Eu cheguei na filha dele, ela tava abraçada com um travesseiro, assim. Era o quê? 10 anos? Ela tinha 14 anos, 13, 14 anos. Ela tava com um travesseiro na cama e ela ficava fazendo aquele movimento, assim, chorando. Eu, não, se acalme, não sei o quê. Você sabe por que aconteceu isso? Ela, eu sei e tal. Lógico, naquele momento a gente vai me aprofundar muito, dar detalhes, né? Só que me chamou a atenção porque quando eu conversei com ela, ela chorando muito, muito, gaguejar, assim. E eu observei nos antebraços dela aqueles cortes clássicos de lesão. Automutilação, né? Que é clássico de possível... Tentativa de suicídio. Que aí o que gera isso pode ser um problema psicológico, pode ser uma situação de... Mas quando você tem um histórico desse, a tendência natural é você imaginar que o pai tá... Aí eu pensei... Esse bicho... E era... Eu não sei nem qual é o cara, mas eu tô puto da vida com ele. Aí eu peguei e falei, pô, mas aí no momento tal, deixei quieto, mandei sua mãe e liguei para a assistente social da prefeitura e pedi para ela fazer um oitiva. Conversar com ela, depois falou, não vá hoje não, vá daqui a 2 dias tal. Quando acalmar, você vai lá fazer uma visita, conversar com a mãe. E eles fizeram essa visita lá e conversaram com essa menina. E aí me veio um relatório, né, um relatóriozinho, que tinha realmente... indicativos de... violência sexual. Que ele poderia ter praticado abuso contra a filha. Quando fala-se abuso, não necessariamente condição carnal, né? Pode ter. Sim. E daí, em investigação, mandei a investigação mãe, né? Instaurei esse procedimento. Já tinha 3 contra ele, né? Esse estupro vulnerável, o estupro da importunação da mulher e o outro da menina também. 3. Fora esse. E nesse momento, o que aconteceu? Ele foi preso, eu prendi ele preventivamente, enfim.
divulgou-se a foto dele, filmagem dele, apareceram outras vítimas de outras cidades, que ele morou em muitas cidades, apareceram outras vítimas procurando a delegacia de Bezerros, e eu orientei, olha, isso aqui é na delegacia, vai na delegacia da tal, tá, onde aconteceu, enfim. E ele foi condenado, foi bem sério, assim, os poderes judiciários lá, a segunda vara, a promotoria também, a segunda promotoria, lá são duas promotorias de duas varas, né? Foi bem sério. Assim, ele confessou, né, pra quem, quando a gente levou pra delegacia, que... Casa caiu e fazer o quê? Não, aí eu depois expliquei pra mulher, eu voltei pra delegacia daquele jeito, né? Controlando, e quando eu cheguei na delegacia, pé da vida, o escrivão falou, doutor, fique tranquilo, ele já confessou tudo, já disse tudo. Deu serviço, aí, só fez a oitiva e... Disse que tinha, tava bêbado, enfim, jogou aquelas conversas fiadas pra se livrar, mas confessou. Foi preso, foi condenado, se eu não me engano, foi 15 anos ele pegou. E tá preso cumprindo a pena dele pelo estupro dessa menina, assim. Foi um caso que me marcou muito, assim, né? Rapaz, eu tenho um ódio mortal. Estuprador e quem pratica violência contra idoso, criança, assim, alma cebosa total. Eu também, às vezes eu preciso até me controlar em rede social para não dizer tudo que eu penso, porque... É complicado. Se não, é complicado. E, Patrick, esse é uma situação que lhe marcou, até porque esse tipo de crime... Não é corriqueiro, né? Eu acho que o mais corriqueiro é o quê? Tráfico. Homicídio. O narco-homicídio, que hoje é muito comum, né? Porque 95% tá ligado ao tráfico, né? E tem mais alguma coisa? E eu acho que aquele roubo clássico ali do motoqueiro que aborda... Muito roubo. Maria da Penha, né? Maria da Penha. Tipo gênero, né? Muita confusão, muita ameaça. E aí, deixa eu te perguntar. Você tem a sensação que a pessoa comum, a população, ela encara a delegacia como o primeiro filtro do Estado? Você já parou para pensar nisso? Com certeza. Isso aí é... Eu já fui... Eu brinco, né? Tipo, os colegas, né, que não são da área perguntam, né? Eu já fui padre, já fui assistente social, psicólogo, já fui tudo ali, né? Já... Situações que não tem nada a ver com delegacia, a gente, olha, isso aqui é uma coisa cível. Tipo, botaram um caminhão de areia na porta da minha casa. Não, meu marido, tô sabendo meu marido, ele não deixa eu tirar minhas coisas. Já divisão, chegou aquele caso. Divisão de bens, né? Já chegou aquele caso. Doutor, deu um susto no meu marido pra ele deixar a rapariga, já chegou esse dia. Eu acho que esse foi um dos motivos que os tribunais, eles mudaram o entendimento de que só pode a protetiva. Que antigamente a protetiva era vinculada a um crime, né? Você só podia pedir uma protetiva, mas uma ameaça tinha que representar, a mulher representava pela ameaça. Isso é antigamente, né? Depois eu acho que viram que exatamente, né? A mulher só queria a protetiva, que só queria o susto. Não queria deixar o cara, E aí aconteceu que hoje em dia você só faz a protetiva se a mulher quiser. Se ela não quiser representar pelos crimes que são de representação, ela não representa. Mas o que tem é isso, eu não quero que ele seja preso. É só dar um susto, a gente não trabalha com susto não. Se a senhora quiser, registre que a gente vai botar o procedimento para sempre, para frente. Mas é muita coisa assim que acontece que o povo não tem um... Você disse que foi de uma de padre, como foi essa história? Um mês atrás, uma senhora chegou na delegacia. Mas atrás não, 3 semanas atrás, foi no final de semana que eu tinha plantando, no começo do mês, isso era 11h30, chegou uma senhorinha, eu tava conversando com o comissário sentado na delegacia ali, chegou uma senhorinha, meio que chorando assim, o que aconteceu? Ela, não... Olha, vocês têm que dar um jeito. O que foi? Aí ela... Eu ligo pra CELP. Todo dia ele não bota energia na minha casa. E ela chorando. Ela fica a situação cômica mais trágica. Ela, veja, eu já fui... Calma, você já foi na CELP? Ela não tava nem pedindo ajuda da polícia, ela pedindo ajuda do Estado. Né? Eu já fui na CELP. Meu filho foi, só ligou na CELP. Liguei, eles falam que vão e não ligam minha energia. E eu quero assistir minha novela, não posso. E começou a chorar. Aí eu, meu Deus, eu falei, veja, isso era um sábado. Eu falei, olha, não tem, isso não é coisa de delegacia não, mas calma, não tem o que a gente fazer. Eu expliquei pra ela que ela tinha que ligar efetivamente. Ela falou, eu já liguei 10 vezes, eles dizem que vão e não vão. Eu falei, calma, a senhora sabe onde é um PROCON aqui na cidade? Ela, não, você vai segunda-feira de manhã no PROCON, você leva a documentação que a senhora tem, os protocolos, que ela tinha tudo, dizendo que você ligou 10, 30 vezes, eles não vão ligar energia na sua casa, você tá sem energia. E aí ela... pegou, aí eu falei, você vai no PROCON. E depois do PROCON, você vai aqui na defensoria. Porque a defensoria tem um núcleo dessas causas, resolução pra resolver. Vai lá, manda um ofício, essa vai resolver. Aí lá, tá bom, aí agradeceu, Deus abençoe, deu um abraço e saiu, assim, sabe?
E é legal, né, assim, porque mesmo não sendo trabalho de polícia, é trabalho de Estado, né? É trabalho de servidor público. É, né? O primeiro filtro. Ninguém vai na delegacia, ah, eu acho que eu vou na delegacia ver. Eu vou na delegacia levar bolo. Levar, né? Ver o delegado, ver os policiais. Não tem isso, não. É, não tem, é confusão. E aí, procurar o delegado, a delegacia, né? O delegado, quando fala segura, a figura da polícia, né? Principalmente no interior, né? No interior, o delegado e o comandante do batalhão. É. Acontece isso muito, galera. Ah, eu vou falar com o major fulano de tal. Aí eles vão lá. Aí tem muito. Tem muito, assim, coisas corriqueiras, assim, que a gente dá o direcionamento, né? E tem, logicamente, todos os tipos de crime que vão registrar de uma. Você tem uma perturbação de sossego que tem muitas. É. Paredão de som dia de sábado e noite. O cara tá botando Musa do Calypso em frente à minha casa. E muita. A gente tem um WhatsApp lá e muita denúncia, enfim. A gente, infelizmente, não tem esse braço pra ir domingo e noite. Até porque a Polícia Militar é 24 horas. Só que a Polícia Militar também é um efetivo. É, até porque, assim, o que eu vou falar não é crítica ao Estado de Pernambuco, isso é uma realidade do país todo. Tanto o efetivo da PM quanto da PC é completamente defasado. Acho que Pernambuco deve ter na Polícia Militar hoje ativo uns 17 mil, era pra ter uns 25. Na Polícia Civil, acho que falta uns 2 mil. Eu acho que falta até mais, viu? Mais que 2 mil. Mas, né? Deve ser muito grande. Delegado, eu acho que delegado, mesmo entrando todo mundo desse concurso, ainda vai faltar o quê? Uns 200 a 300 delegados, pra, se fosse para ter a escalinha completa. E delegado não é nem o pior, o problema é... Agente escrivão. Escrivão, principalmente, né? Tem muita delegacia do interior que tá com escrivão ad hoc ainda, né? Escrivão civil. Alguns nem tem, né? Nem tem. Nem tem, né? Alguns nem tem. Delegacias cumulam, né? Outras delegacias cumulam, colegas cumulam delegacia. Eu não cumulo, já acumulei. Não tem condição nenhuma de acumular, né? A minha demanda é possível. Você vê que tem a delegacia funcionando de expediente, desse tanto de cidade, fica só uma plantonista. Só uma plantonista. Tem, você falou cidade lá que fica a 45 quilômetros de. Cupira, por exemplo, Cupira, que é a última cidade ali, Cupira para Bezerros, ele sobe para Caruaru, dá 40. Caruaru, Bezerros, 25. 65 quilômetros. Quer dizer, uma guarnição PM que tem uma ocorrência em Cupira vai rodar 130 só para fazer o desmatamento. Vai, não. E, e o plantão tem dia que o plantão tá pegando fogo. É, quer dizer, você pode ficar com uma viatura PM empenhada lá a noite toda esperando para fazer. Não pode fazer drive-thru, né? Não pode chegar e fazer. Não tem o que fazer. Você tem que ir. Ele chega lá, já tem duas, três na frente. Tem que esperar, infelizmente. Ô, Patrick, como é que você enxerga a relação dos carros com o Mike da Polícia Civil com a Polícia Militar? Tem opinião pra todo lado aí. Você a acha... relação que você fala? É, como é que você... Por exemplo, tem gente que diz que pra relação melhorar seria necessária a unificação da polícia, ciclo único. Eu sou contra a unificação. Já me manifestei várias vezes que eu acho que PM tem sua função, PC tem a sua função. Já tem gente que diz que quando o comandante do batalhão e o delegado têm um bom relacionamento, flui. Qual é a visão que você tem desse trabalho em conjunto na segurança pública? Professor, veja só. Existem duas polícias diferentes. Né? Tem a polícia do interior e a polícia da capital. Né? Até porque a capital tem delegacia em todo o bairro, tem um efetivo... Delegacia especializada para tudo, de crime cibernético, da Maria da Penha. Delegacia da Vaz, delegacia, enfim, Espinheiro, delegacia do tanto. Né? Cidade é a acepção da palavra polícia. Você é polícia no interior. Né? Ou você está no interior que não tem nada e você não vai fazer nada, muito pouca coisa, ou você está numa cidade que tem alguma coisa e tem aquelas que são muita demanda absurda, que é a minha, de Gravatá, Caruaru, só que Caruaru tem especializado, né? Enfim. O contato que a gente tem com a PM, eu principalmente, eu tenho uma relação muito boa com a Polícia Militar. Onde eu trabalhei, inclusive eu tenho grupos com a Polícia Militar, daqueles mais próximos. Eu tenho um grupo aqui com dois colegas da Polícia Militar, que a gente troca informação o tempo inteiro. Alguém registra uma ocorrência que, olha, eu fui roubado e eu não sei quem é, mas eu tenho a rede social. Aí eu me dei a rede social, ele me manda a rede social, eu vejo uma foto, eu já pergunto, quem é esse cara aqui? A PM tá rodando o dia todo. Sim. Aí, isso aqui é fulano, doutor, isso aqui é não sei quem. Tem a qualificação dele, já caiu, oxe, caiu, ele caiu, não sei quem prendeu ele em 2000 e pouco. Aí eu vou pesquisar os BOs. Aí você acha, ó, esse aqui é o RG, olha, bateu, é esse. Ou então, não, esse aqui caiu, não sei o que, manda a qualificação pra mim. Então, eu tenho uma relação muito estreita com a Polícia Militar. Né? Então, principalmente os praças, né? A gente tem relação, é verdade, tem que dizer a verdade, né? O delegado tem relação com praça. A polícia no interior funciona, com todo respeito ao comando, com base nos praças. Quem tá rodando é praça, quem tá na VTR é praça. Se você fizer uma pergunta aí pra Polícia Civil de Pernambuco, a Polícia Militar de Pernambuco, da minha área ali, fizer uma enquetezinha, quem me conhece, todos os praças. Me conhece. Porque meu contato é com eles. Meu contato com nada com os oficiais, não. É porque é uma dinâmica de trabalho diferente. Sim, quem está lá com... Bezerros é um núcleo.
É a Polícia Civil, Militar e Bombeiro junto. Praça, então, praça tá na VTR, quem vai chegar. Quem tá lá no complexo, literalmente, no, ali na, comigo ali, fisicamente é o praça. Quantos na situação, ó, tá, tem quantos contigo aqui hoje? Fala com um colega, um soldado lá da praça. Tem eu mais quatro, doutor. Ó, vim pra cá, junta aqui pra gente dar uma situação ali agora, que eu, preciso, que eu não tenho, eu tô sem efetivo, não tenho que ir lá. Apoio, né? Aí vem, entendeu? Nosso, meu contato, 99%, é com eles, é Canil. Do Biesque em Caruaru. Tem um canil lá fenomenal. Os cachorros lá fenomenais. E eu tenho um contato do tenente, do capitão, do major. Não sei quem tá comandando lá agora. Só que meu contato é mais rápido. Ó, vê com ele aí se consegue para amanhã um canil. Ele já fala com o comando. Já. Ele já... Ó, tá tudo certo, doutor. Então meu contato é com os praxes da Polícia Militar. Assim, 99%. E flui. Flui. Flui 100%. Bem, e eles... Muitas informações que eles têm, eles me passam e encaixa assim com o que a gente tem, né? Com o que a gente tem, encaixa assim perfeitamente, né? Ô Patrick, e qual é a visão que você tem hoje do... Você acha que o trabalho da polícia está sendo vulnerabilizado, para usar um termo assim mais soft? Ele está sendo vulnerabilizado por essa realidade jurídica que a gente está enfrentando? 100%. Isso aí eu percebo na prática. 100%. Você se sentiria confortável em nos dar um exemplo? Eu dou um exemplo, sim, aqui, não tem problema nenhum. É, eu lembro um caso, ano passado, que teve uma... Chegou com uma troca de tiros, inclusive perto da delegacia, à noite, isso. E no outro dia, a gente já sabia quem era que tinha se envolvido nisso. A gente foi atrás dessas pessoas. Foi atrás de um, foi na casa dele lá, bateu, conversou com ele. Ó, a gente tá sabendo já que... Foi você, fulano, que tava lá, que trocou tiro. Ele negou, e a gente entrou na mente dele. Quando entrou na mente, não teve agressão, entrou na mente dele. Aí ele foi e falou, foi mesmo, e a arma tá na casa da minha avó. A gente pegou ele, na casa da sua avó, na casa da avó dele. Eu lembro até hoje isso. Eu falei, olha, não vou dizer o nome dele aqui. Você, eu não vou nem descer, a gente tava no carro descaracterizado, não vou nem descer, você vai entrar e pegar a chave. Palavra de homem, você não disse. E ele foi, falou, ele tinha uma ficha de extensa, mas ele foi rochedo nessa hora. Falou, não, tá na casa da minha avó. Ele desceu na viatura, entrou na casa da avó, pegou a chave, entrou na viatura, a gente foi na casa da avó, a arma tava lá em cima do... Atuou ele pro porte, pela posse de arma de fogo, arbitrei a fiança. Dele, depoimento, por que aconteceu isso? Não, por conta disso, daquilo, foi fulano de tal. A gente foi na casa de fulano de tal. E aí? Não teve não, rapaz, o cara tá na delegacia, pô. Pegou a arma. Teve. Onde é que tá a arma? Não, tá ali. Bora buscar, bora. Pegou a arma. Fiança também. Acabou. Foi, disse eu os dois, pela posse. A troca de tiro que teve entre eles não foi nenhuma situação de tentativa de homicídio. Foi literalmente uma situação de... Poderia até tentar um disparo de arma de fogo ali, mas foi um crime meio, né? Pra intimidação ali. É... Foi indiciado pela posse, foi posse, não lembro agora, foi que indiciei eles. O Ministério Público, ele disse que foi tudo ilegal, assim, que não poderia, apesar de ter a apreensão na confissão dos caras. E o cara foi pegar porque quis, né? E ele foi porque quis. E a gente tem as informações de tudo, assim, disse que não, foi naquela onda daquela sequência do STJ, né, do ano passado pra cá, que foi ilegal. Só que aí o juiz não concordou, mandou para cima, né? O 28 subiu, o procurador mandou canetar, mandou denunciar, e foi denunciado e foi sentenciado. Eles não acham uma pena, a gente sabe que é. Foi condenado, respondeu. Mas assim, a gente percebe muito e isso freou a atividade policial. O STJ, por exemplo, ano passado, ele prolatou uma decisão que, se for para ser aplicada na prática, acabou a abordagem de motoqueiro. Ele liberou. Tinha dois motoqueiros, um estava com a arma, o cabrito estava com a arma de numeração raspada na cintura, e foi todo o processo foi anulado porque disseram que não tinha fundado a suspeita para fazer a abordagem. Você já imaginou no interior você não poder abordar motoqueiro? Você não poder fazer o famoso baculejo? Eu acho que é uma situação de faltar penalistas ali nos tribunais, sabe? Penalistas que vieram da ponta mesmo, assim, para ver a realidade, né? Eu acho não é nem que falta penalista, sabe? Porque tem. Hoje a maioria dos ministros do STJ e do STF eles são oriundos da advocacia.
causa do quinto. Quinto, exatamente. É, e muitos são penalistas, mas são penalistas de defesa, de né? De defesa. A origem, eu digo penalista no sentido de formação. Não advogado criminalista, digo do lado quinto do lado ponte. Sabe o que eu acho que falta, com todo respeito? Eu acho que falta gente que tenha conhecido a ponta do trabalho policial. É, eu conheço a realidade de Brasília há muitos anos, e a realidade... Brasília é outro mundo. Você já foi em Brasília? Já. Brasília não é Brasil, começa por aí. O cara anda em Brasília meia-noite naquelas entrequadras e ele anda com a sensação de segurança. Eu até brinco dizendo que Brasília não parece uma cidade, uma grande cidade brasileira. Brasília plano, né? Porque sim, lá as satélites não. E além de Brasília ser uma ilha, dentro do poder judiciário, essa ilha é maior ainda. Porque o cara vai estar todo mundo batendo palma para ele, sorrindo para ele, é um todo respeito, mas... Muitas vezes é um grande balcão de negócio. Ah, é um network, né? É um grande network, é tudo do bom e do melhor. Então, você pegar um ministro desse de STJ e de STF para ele entender o que é um plantão de uma delegacia de, sei lá, um plantão da delegacia de Gravatar no São João no dia do show de Jorge Mateus, ele não faz a menor noção. Então, você não pode analisar uma situação que você não tem a noção. Você chegar e dizer, o cara não faz a noção do que é um policial militar passar 12 horas numa viatura de civis sem ter água para beber, dependendo do comerciante da cidade. Então eu acho que falta isso, falta gente que está na ponta, gente que conhece, para você julgar com base na teoria. É muito bonito, mas é... É fácil, né? É fácil, mas é extremamente inócuo, né? Uma coisa é ler um livro sobre nadar com tubarões, outra coisa é nadar com tubarões e polícia nada sangrando. Então, eu acho que, infelizmente, a gente está marchando para o rumo, é a minha opinião, com todo respeito a quem pensa o contrário, a gente está marchando para o rumo que o trabalho policial está cada vez mais vulnerabilizado. Essas decisões, a gente percebe que não tem conexão com a realidade. Por exemplo, vamos usar essas decisões, que é busca pessoal, não tem investigação prévia, tudo é esses que a gente já sabe. Acabou a Polícia Federal no aeroporto. Sim. Como é que você vai abordar alguém com a mala? Se exatamente. E os elementos que caracterizam a abordagem no aeroporto são exatamente os que eles dizem que não pode. O nervosismo, se você está com coisa errada numa mala, ele vai ter que ser bem treinado para transparecer. Ou é um psicopata. Que é muito difícil, ou ele vai estar naquele. Vai aparentar um nervosismo. E ainda mais ele numa fila. Para despachar a mala e vendo policiais federais se aproximando, cachorro, ele vai ter um comportamento físico. Fala muito sobre você. Comportamento físico é um dos elementos de investigação. O corpo fala. Exclui totalmente isso aí. Acabou. Se for as abordagens do policial federal que a gente vê aqui no aeroporto, acabou. Mas você sabe o que é que eu acho pior? O negócio é tão esdrúxulo que eles validam a abordagem da Polícia Federal no aeroporto e invalidam a abordagem da EPM na rua com base nos mesmos critérios. É como, por exemplo, esse... Ô, filho, parece não. Obrigado. São direitos distintos. É como, por exemplo, essa questão da lei das estatais. A lei das estatais é válida, não pode nomear político. Mas os políticos que foram nomeados podem ficar. Porra, ou é válido ou não é válido, né? Não existe mulher meio grávida. Então, eu tenho uma preocupação muito grande em relação a isso. E eu acho que você falou uma coisa interessante. Você falou... O corpo fala, o nervosismo fala. Eu vi uma presença em uma cena uma vez, eu acho que vai ilustrar bem. É, toda vida que eu viajo, que eu preciso transportar minha arma, eu tenho que passar pela PF. Sim, né? Sim. A gente entra no sistema CISCAE, faz o despacho, a guia, e você tem que validar a guia na delegacia da PF. E um dia desse, eu fui na delegacia aqui do aeroporto do Recife, chega bem antes para poder despachar, e aí quando eu entrei, o delegado me conheceu, né? Disse, ah, professor, peraí só um segundo, eu só estou terminando um negócio aqui. Aí eu fiquei lá com minha malinha, né, e com a guia esperando, e tinha duas pessoas sentadas. Cara, você olha pra pessoa, você sabe que a pessoa tá errada. Tem uma coisa ali. Você olha pra pessoa, e porra, eu não tô trabalhando lá, a pessoa tá errada, né? Aí eu cheguei e sentei na mesa deles assim, doutor, desculpa atrapalhar, eu sei que você tá com serviço, você já deu pra perceber, isso é claro. Imagina vocês que estão todo dia ali, o cara chegou pra ser oitiva, você bate o olho, você tem essa noção, é o feeling, né? Exatamente. Então, assim, são situações desconexas com a realidade, decisões que minimamente, tanto é que no STF agora até teve uns controles, né? Deu umas. Opa, peraí, não é assim. É que dava demais também. Dava né? demais, não tem condição. Esse caso, até pro estudante aí, é um caso que se você cair na prova, você lembra. Pô, aeroporto, como é que vai abordar? Se um elemento que o policial federal tem ali é uma
se tiver uma câmera raio-x que não existe ainda, que ele veja o conteúdo. É, ninguém menor reporta, é. Ninguém sabe a intenção, né, dos exatamente. Outros. Exatamente, acabou. Acabou essa abordagem federal, se for seguir na risca e sair. Então a gente é já aborda. É que nem algema, né? Se você for aplicar a súmula vinculante número 11, ao pé da letra, você não algema quase ninguém. Algema né? Ninguém, não algema quase ninguém. Quase ninguém. É, exatamente. Então, assim, são situações, são decisões desconexas da realidade. Eu nem. É literalmente desconecta os meios da realidade. Assim, não tem um mínimo de fio ali. Ah, dá para aproveitar isso aqui ainda. Não existe. Não existe. Assim, fica ao bel prazer ali de onde vai cair, né? Cair numa turma de um jeito, de outra, pode melhorar um pouquinho e é isso. A gente vê isso até com juiz de piso. Tem gente que espera um juiz de plantão para saber se vai entrar ou não com pedido de HC, dependendo de quem seja o juiz que está lá. Em tese, a lei é uma só, mas. Onde é a mesma razão, né? O mesmo direito deveria ser. Patrick, e existe alma de polícia? Existe. Existe. Até pelas diversidades do cargo, né? O cargo é muito. Eu sou apaixonado pelo meu cargo, sempre quis. Mas você tem que entender as deficiências das todas as instituições, né? Não só da Pernambuco, todo o estado, toda a polícia tem seu problema, né? Então você tem que entender que você vai passar por situações aí extraordinárias, vamos dizer assim, que você vai ter que ter jogo de cintura, você querer fazer e não poder. Por falta de gente, falta de apoio jurídico, Ministério Público, Judiciário, enfim. Cada realidade é uma, né? Cada um tem a sua realidade, né? Mas, assim, ainda a questão da remuneração, enfim, você tem que gostar daquilo, né? E Pernambuco não é nenhum estado que paga assim, tirando para quem está entrando, porque Pernambuco tem aquele fosse nome, fosse, né? Quando você entra, se não me engano, são 3 anos, né? São 3 anos, isso. Mas quando você chega à classe especial, Pernambuco até é um estado que remunera sim. Até relativamente bem, comparado até para São Paulo, que é muito baixa a remuneração. Mas esse negócio de alma de polícia, se não tiver, não entra, não, né? Não entre, não. Eu não aconselho a entrar, eu aconselho a você continuar estudando. Para o que você quer, né? Para o que você quer, né? Então você perder tempo numa coisa que você vai sair, né? Quando eu entrei, muitos colegas saíram já, mas saíram porque já estavam provados nos concursos, já estava para juiz, para promotor, não que seja melhor, tá? Eles estavam fazendo assim, passaram para delegado, foram, assumiram, fizeram o trabalho e saíram. E a maioria dos 140, sei lá, 30 saíram. Quando eu entrei foi 140, foi 100, nem lembro mais. Mas 70% ainda tá. E vai se aposentar, gosta de ser. Uns talvez nem gostem tanto, mas já chegou num ponto que não dá mais pra deixar, não dá pra voltar pra trás. Chega um momento da sua vida que não é um videogame, né? Você tem que, ó, é isso e isso. É que nem você chegar no período de uma faculdade, tem 10, você vai terminar, pô. É, sim. Você não vai voltar, eu quero fazer medicina. Pô, faça, mas termine. Um 6 meses a mais. É que nem, mais ou menos umas 2 semanas, 3 semanas, eu recebi uma excelente proposta. Uma pessoa fez uma excelente proposta de trabalho pra mim, né? Só que o pai pensa, bicho, eu não vou, 47, 48 anos da minha vida, dinheiro eu vou dar um tudo. Cavalo de pau de 100, sei lá, de 180 graus. Não dá, não tem hora que. Sou pesado, sua vida, filho, quem tem, não sei o quê, família, mãe, pai próximo, envelhecendo, tá doente, tá perto. Tem vários fatores. Você tem, pai, porque eu tenho uma empresa, eu tenho um funcionário, eu tenho um professor, tudo não dá pra fazer isso. Cara, e o trabalho. Você falou que tem alma de polícia, mas o trabalho policial em si, ele tem. Para quem tem sentimento, ele tem um peso muito grande. E você é um cara assim. Você transparece na rede social, de novo, bota a rede social aí do Patrick para vocês acompanharem. Você transparece ser um cara muito de emoção, não no sentido ruim, mas de emoção mesmo, assim. O pessoal chamaria de sanguíneo, né, hoje. Como é que você faz depois de um plantão para conseguir deixar a delegacia fora da sua casa? Veja, esse é um problema que a gente percebe. Não digo problema, é uma característica, eu diria, né? Tem pessoas que absorvem e outras nem tanto. Eu sou uma pessoa que, assim, eu consigo distinguir. Eu me envolvo muito na situação trabalhando. Fora da situação, eu consigo ter minha vida, eu não tenho esse... Boto a cabeça e durmo no travesseiro. Mas só que eu sou um cara, por exemplo, se eu tiro férias, 15 dias, eu sempre tiro 15 e 15, né? 15 dias de férias. Eu não consigo desconectar. Consegue deixar o grupo? Eu fico num grupo da minha delegacia aqui do mesmo jeito. E os policiais sabem e ficam falando comigo. Que eu falei, pode falar. Doutor, fiz isso aqui. Eu faço fulano, chame fulano lá. E não sei o quê. Eu mando esse ofício. Eu mando tá tomando uma na praia e resolvendo bronca. O tempo inteiro. Eu não consigo desligar. É o meu jeito. Pode ser que daqui a 15 anos venha a conta disso. É o meu jeito. Eu sou um workaholic, assim. Até talvez... O excesso. Eu não sou nenhuma referência. Mas é o meu jeito. Mas só que isso não me traz, já tem um certo tempo... problemas
como eu tenho colegas que tomam remédio já. Tu dormir, chega em casa e dorme, tu chega em casa e assiste um filme. Então. Tranquilo. Quem pega, muitos, eu tenho amigos que falam, bicho, como é que tu é tão tranquilo, tu não absorve, não sei o quê. Eu fico, eu consigo dividir, assim, cada pessoa tem uma mentalidade, eu consigo dividir, mas não que eu não pense, mas que aquele pensamento não interfere na minha vida pessoal. Mas tem colegas que sim, eles é tanta coisa. É que hoje a gente vê um índice muito grande de policiais que, por exemplo, estão com problemas psicológicos, depressão, tem gente que absorve demais, porque é pesado, você está lidando com o que há de pior na sociedade, né? E se você fizer, e a gente vê, né? Você, o cara deu a vida numa situação besta que fugiu um pouco do controle ali. Se lascou. Lascou-se. É julgado. Tá todo mundo com o celular aqui para julgar um milésimo de segundo do cara. Era a situação aqui recente, não foi da PM, da FEM, que é. Um tapa na moça lá. E eu daria também no lugar. Eu acho que eu também. Eu daria. Na verdade, não foi um tapa. Ela tentou livrar da dengue, aí foi mal interpretado, né? O mosquito da dengue ia pousar. A gente teve agora recentemente o veículo da comitiva da vice-governadora, foi abordado pelo Meliante já com várias passagens. Pessoal, os PMs reagiram, o juiz liberou na custódia e mandou o pessoal para a corregedoria. Porra, bicho! Então, aí fora todos os problemas que tem da remuneração, enfim, efetiva, ainda tem os problemas das situações, assim, que você faz e vem a lapada, né? Então, você tem que, por isso que aí você volta naquele ponto. Literalmente, tem que ter alma de polícia. Você aguentar isso, né? Sim. É polícia. E quem não entende, diz, não, mas quem não deve, não tem. Cara, um policial hoje, se ele for responder a um padre, se ele for para a corregedoria, mesmo que ele seja inocentado no final, já é um dano na vida dele. Se for PM, não é promovido. Às vezes o cara sai da rua, perde o PGS. Pouca gente sabe, que, principalmente para PM, né? O PGS faz uma diferença grande no salário. O PGS é o plurimprego. Eu acho que PM pode fazer até 12, se eu não me engano. Eu acho que 12. Acho civil que é 12. São 8, de 8 a 12, né? É, se eu não me engano, são 10 agora. Teve uma mudançazinha, pode um pouquinho a mais, os dois, assim. Mas eu não me recordo o outro. Patrick, a gente está chegando perto do final da nossa conversa e agora a gente chega no momento Marília Gabriela do JusCast. Eu tenho um trauma de infância que eu assisti a Marília Gabriela, eu tinha vontade de fazer o que ela fazia e hoje eu posso fazer. Então, tem algumas perguntas. Pode fazer, que eu sempre faço para todo mundo que vem aqui conversar com a gente e eu não vou deixar de fazer para você também. Um filme que me marcou. Eu gosto muito de universo, essas coisas. Interestelar. O Interestelar é... Interestelar. Pegou pesado aí. Interestelar é um filmão. Top 3 da vida, assim. E quais outros? Os outros dois? Eu não sei, eu tenho que pensar, mas já boto ele no top 3. Interestelar tá lá. Interestelar é um filme muito, muito, muito bom. E livro, você gosta de ler? Eu gosto, mas não tenho tanto tempo para ler, infelizmente, né? A realidade é essa. Estava até com um livro lendo... que eu esqueci o nome agora, Deuses, eu vou até lembrar o nome depois, que fala exatamente da dinâmica, do que está acontecendo no Brasil desses anos para cá, né? É um livro, não é feito por um operador do direito, tá? Mas é um livro, assim, absurdo, assim, você fica, caramba, esse cara... Serei como Deuses? Não, Serei como Deuses. Serei como Deuses, é da editora da minha amiga Cláudia Piovesan, lá esse livro foi o último que eu li, assim, um livro muito verdadeiro. Eu já li isso aí. Muito para qualquer pessoa aqui. Não, você não precisa sair do direito, não, tá? Leia o livro que você vai entender o que está acontecendo. O que está acontecendo. Música, cara, gosta de quê? Tudo. De forró das antigas, pagode, do rock. Não tem isso comigo, não. Gosto de tudo. Pegar o pendrive do sucesso, vai ter tudo. Minha playlist é. Vai ter Sandy Júnior a Mas se fosse escolher uma música, por exemplo, eu tenho uma música. Se fosse para escutar só a música. A última, aquele negócio bem dramático de filme. A última música que você vai escutar na sua vida seria My Way, Frank Sinatra. E você? Rapaz. Vou entrar no clichê aqui, né? Aquela de que eu não sei o nome, de Roberto Carlos, que toca todo final de ano. Uma bem conhecida dele. Porra, aí você não... Aí foi a moto, né? A CG preta. Aí não faz, ele canta bem uns 30 todo final de ano. Eu não lembro o nome agora da música. Aí, uma de Roberto Carlos. Uma de Roberto. Daquelas bem... Bem que minha mãe, avó, todo mundo. E todo ano fica, ele canta e muda o jeitozinho, o ritmo e fica bom. Comida preferida, não vale dizer que é prato cheio. Não. Rapaz, eu gosto de yakisoba. Yakisoba? Yakisoba, eu gosto de yakisoba. E uma praia ou campo? Praia. Apesar da minha conta dar muito bronzeada, praia.
E essas tatuagens aí, tem algum motivo assim? Foi fazendo, fazendo? Foi fazendo, né? Tatuagem, o motivo é fazer, né? É ter dinheiro e o tatuador ter tempo. É, né? É isso. E ter, aumentar as dores, né? Só isso. É, esse negócio de dor. Rapaz, eu fui inventado fazer uma tatuagem aqui. Eu quase que não consigo terminar. E olha que é só uma frasezinha. Civics Pax Parabelo. Pense, diz quanto mais branco, mais dói, né? Quanto mais branco, mais branco. Por dentro aqui, ó, dor triste. Vira aí, isso é o quê? Isso é... Um Poseidon, um Zeus. Poseidon, porra. Fechado. Aqui dói, dói bastante. Dói muito. Dói muito. Patrick, você tem algum lema de vida? Alguma frase assim que seria, porra, essa frase reproduz bem o que eu sou, o que eu faço? Porra, professor, assim, uma frase, eu tenho assim, ideias, né, de uma frase que as pessoas, só as pessoas que, não é uma frase feita, né, tô meio que pegando as ideias e construindo aqui, que as pessoas que criticam você, trabalho, estudo, enfim, na sua vida, são aquelas pessoas que não construíram nada, né? São aquelas que perdem tempo para lhe criticar, né? Porque quem sou professor, num complexo aqui, o senhor não vai criticar um rapaz que quer começar o Juiz 29. Faz nem sentido. Então, aquele que não tem nada, que é o que vai criticar você. Então, é um lema que eu tenho, assim, sabe? Dessas críticas, assim, que para nem levar o que estão se falando. Deixa eu falar para lá. É, deixa eu falar. Cuscuz ou sushi? Sushi. A maior treta de todos. Sushi, passa... sushi, sushi. Porra, bicho, tu é daqui, tu é baiano, mora em Pernambuco. É porque depende do cuscuz, né? Tem que entrar na... Tem que especificar. Se for aquele cuscuz nordestino, que ele vem naquele formatozinho redondo, que tem queijo, carne, aí é o cuscuz. Se for só o cuscuz... Correu, Beto, correu. Se for só o cuscuz lá na panela... Correu da pergunta, essa é uma pergunta que tá mais polêmica. E qual recado você deixa para quem está assistindo aí o nosso podcast que quer ser polícia? Aquele concurseiro, aquele cara que está aqui no juiz, aquele cara que olha para você e diz, porra, eu quero ser que nem Patrick, eu quero entrar na polícia, eu quero ser delegado. Qual recado você deixa para esse cara? Os tombos são normais. Não desistir. Ter um foco. Não adianta você estar fazendo INSS em polícia. Se você quer ser polícia, você faz para polícia. Obviamente que até um adendo àquela nossa conversa anterior. O cara passa para um policial, a gente sabe que a remuneração não é lá essas coisas, e o que acontece muito aqui em Pernambuco, acho que na maioria também dos estados, o cara faz polícia, tribunal de justiça, tribunal de justiça chama, a polícia esvazia. Não, nesse sentido você está certo, você é polícia, você foi chamado, os que estão tá ali pagando melhor, você vai todo ter uma qualidade de vida, no bolso, né? Você vai ter que sair, óbvio, você não está errado. Mas eu digo, antes de você entrar, você ficar naquela, eu nunca fui disso, sempre falei, para quem eu dou um norte, eu sempre falo, não adianta você sair atirando. É você manter o foco. Eu quero polícia. Gostava da polícia. Eu quero tribunal. Estudo para o tribunal. Eu quero área, concurso federal. Legislativo, Senado. Estudo para aquilo. Logicamente que nesse caminho pode ter umas parecidos. Óbvio, você faz um agente de polícia, faz um tribunal de justiça, faz uma... São semelhantes. Você acrescenta uma ou duas matérias ou tira. Mas o que não dá é aquela... Né, cara, INSS, total, Caixa, né? Econômica Federal e delegado. Né, a bifurcação 100%. Aquela que vem opa, e volta, você consegue. Aquela que totalmente antagônica, não faça isso. Assim, é um conselho que eu dou. E pegar os tombos da vida, internalizar e botar pra frente. Pensar, oxe, mas só não vai ficar assim, não. Vou gerar na alta e vou passar. Show. Patrick, muito obrigado por você ter participado aqui, você ter se deslocado aqui para o Recife para participar do nosso podcast. Eu sou muito fã do trabalho dos delegados de Polícia Civil de Pernambuco. Eu sei de todas as dificuldades, até porque a gente está aqui, e sei de todas as superações também. Você vem de uma geração aí, os dois, três últimos concursos, que é quem está na ativa agora. É de uma geração de excelentes delegados, de grandes delegados, grandes operadores, atividade policial. Então, muito obrigado. Transmita lá meu abraço para todo mundo lá da sua delegacia, todos os agentes, escrivões que estão lá na delegacia. E eu queria que você terminasse o podcast. Eu queria que você encerrasse. Sigam o delegado Patrick. De novo, está aparecendo na tela o Instagram dele aí, tá certo? Sigam o doutor Patrick, arroba Patrick Marinho. Você vai botar arroba Patrick Marinho, já vai estar lá, já vai aparecer para você. Tem muito conteúdo legal. E eu queria que você encerrasse o podcast, por favor. Vou encerrar com... Continuidade do conselho, né? Para os colegas aí que estão assistindo. Não desistir, correr atrás dos seus sonhos. Os tombos acontecem. Como você vai reagir ao tombo? É você que tem que reagir. Eu sei que tem pessoas que podem
tem uma condição melhor de poder estudar, outras nem tanto. Mas eu acho que você se espelhar em alguém, não tô falando de mim, tá? Você se espelhar em alguém para ter um norte, uma inveja boa. Eu tipo tive uma inveja boa. Antes, quando passava, alguns colegas passaram, amigos anteriores, e eu... Porra, eu quero ser assim, eu quero chegar lá. Esse cara aí, inveja mesmo, inveja boa. E é isso, assim, é você ter uma inveja boa. Vou terminar com isso. Tenha uma inveja boa daquilo que você quer alcançar, das pessoas que já alcançaram aquilo que você quer alcançar. Show de bola. Valeu, Patrick. Você que está sempre nos acompanhando, mais uma vez, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal se não for inscrito e também acompanhar o nosso canal de cortes que está aqui na descrição desse vídeo. Um cheiro para quem foi de cheiro e um abraço para quem foi de abraço.